Oi, gente, tudo bem? E a receitinha de hoje é um pão incrivelmente fofinho e fácil de fazer. Gente, essa receita é uma das melhores receitas de pão que eu já fiz. É muito gostoso. Ele fica uma maciez que eu nunca vi igual. E a gente vai usar poucos ingredientes, inclusive uma banana. Então, já deixa o seu like e bora lá para a receitinha. Olha só, eu tô aqui, gente, com 4 xícaras e meia de farinha de trigo, tá? Vou colocar agora 2 colheres de leite em pó, 4 colheres de açúcar e um pacotinho de fermento biológico seco para pão. Vou misturar aqui os ingredientes secos. Ah, gente, tem uma colherzinha de chá de sal, tá? Vamos misturar isso aqui. Os ingredientes secos primeiros. E agora eu tô aqui com uma banana, é 100 gramas, gente, de banana, tá? É uma só, não precisa ser aquelas muito grandona, não. Eu vou amassar ela bem amassadinha, vou colocar ela aqui junto com os ingredientes secos. E aqui eu tô com 70 ml de leite, vou colocar junto com leite um ovo inteiro e vou dar uma batida. Você pode usar um garfo, tá? Dá uma batidinha assim, como se fosse fazer um omelete. O ovo tem que ficar bem batidinho. Agora eu vou colocar aqui junto com os outros ingredientes. Lembrando, esse leite, gente, ele tá em temperatura ambiente. Pode ser também aquele leite morninho, tá? Que não queima as mãos. E agora eu vou bater aqui nessa batedeira, que ela bate massa para pão. Mas se você não tiver, pode misturar tudo com uma colher de pau. Vai misturando e quando a massa ficar dura, aí você começa a sovar na bancada ou na mesa durante 10 minutinhos, tá? Se precisar, ó, vai colocando mais farinha. No total eu usei aqui 4 xícaras e meia de farinha. E agora 3 colheres de margarina ou manteiga em temperatura ambiente. É só colocar e continuar batendo. Lembrando que você tem que ir colocando a farinha de trigo aos poucos, tá? Como eu fiz aqui no vídeo. Aí depois que ela não tava mais grudando na minha vasilha ali, eu deixei sovar durante 10 minutinhos. E se você não tiver como fazer essa receitinha na batedeira, você pode sovar só na mão, tá bom? Não tem problema nenhum. Aí sova durante uns 10 minutinhos ali. Ó, a minha massa eu passei ela aqui pra mesa. Ó, tá vendo? Ela ainda tá um pouquinho grudando aqui na mesa. Eu joguei mais farinha de trigo. E dei uma leve sovada nela assim, ó, com as mãos. E joguei um pouquinho só mais de farinha de trigo. Tá vendo? Agora ela já tá ótima, gente. Fica uma massa linda. Aí agora eu vou deixar ela crescer aonde eu fiz ela aqui mesmo. Eu nem lavei a vasilha, ó. Joguei um pouquinho de farinha. Vou deixar ela crescer aqui durante uns 40 minutos, uma hora. Depende aí de como tá o tempo na sua cidade, tá? A minha ficou quase uma hora. Ficou uns 45 minutos. Ó, ela já deu uma crescidinha. Aí agora eu vou tirá-la daqui. Vou dar uma sovadinha de leve também, ó. Só mais pra tirar o ar. Essa é uma massa muito boa, gente. Ela fica super fofinha. Se precisar, joga um pouquinho assim, bem pouquinho de farinha de trigo na sua mão, se tiver grudando, mas ela é uma massa muito boa. E agora eu vou dividir ela aqui em duas, porque vai dar 2 pães, né? Essa receitinha. Aí você aperta assim de novo, ó, pra tirar o ar, dá uma dobradinha e vai apertando assim, ó, pro ar sair. Aí faz aquele formato de bolinha. E vamos deixar isso aqui descansar de novo, gente. Mas agora é só por 15 minutinhos, tá? Eu gosto de cobrir assim com um plástico e depois pôr um paninho por cima. Pronto. Ficou descansando 15 minutos. Aí agora, ó, eu vou abrir ela com um rolo de macarrão. Se você não tiver, pode usar um copo, uma garrafa. E eu vou dobrar assim, gente, ó. Como se fosse um rocambole. Aí dá mais uma ajeitadinha assim, uma apertadinha nas pontas.
E agora eu vou pegar uma faca e vou fazer cortes na massa toda, como se ela já tivesse assada. Ó, eu vou fazer vários cortes. Pode cortar assim, ó. Ó, minha forminha tá untada com manteiga. Vou passar ela pra cá. Com cuidado, né? Porque a gente fez os cortes. Ajeita ela aí na forminha. E com a outra massa que tá ali, eu vou fazer a mesma coisa. Abri com um rolo, aí enrolei, fiz um rolinho. Peguei a faca e fiz vários cortes. Gente, vocês vão ver, é uma massa muito boa pra trabalhar com ela. Minhas duas forminhas estão untadas com manteiga, tá? E agora sim eu vou deixar crescer uma hora. Ó, passou uma hora, elas cresceram muito, gente. Olha a belezura. E agora eu vou levar para assar em forno a 180 graus, assa muito rápido. 25 minutinhos só, gente. O forno não precisa estar pré-aquecido, tá? Saiu do forno, eu pincelei com manteiga para dar aquele brilho. E olha que belezura que ficou isso. Gente, se vocês fizerem esse pãozinho, me manda foto lá no, na página do meu Facebook ou lá no Instagram. Vocês vão ver, gente, que delícia que é esse pão. Ó, agora com uma espátula eu vou usar pra poder tirar ela aqui da forminha. Mas essa massa, ela é perfeita, gente. Ela não gruda. Olha só, sai numa facilidade. E o pão fica incrivelmente fofinho. Só vocês fazendo aí pra ver o que eu tô falando. E olha isso. E agora, gente, a gente não vai precisar nem de faca pra cortar. Olha essa belezura. Ó, onde a gente fez os cortes, ele já sai ali inteirinho, aquela fatia. É uma maravilha. Faz aí pra hora daquele cafezinho. Faz um pouquinho antes, né? Porque tem que esperar crescer. Vale a pena, gente. É muito bom. Esse pãozinho é incrível. Você pode fazer ele para vender, que vai ser sucesso garantido. Ou se você fizer aí mesmo para o pessoal da sua família, todo mundo vai amar. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha. Eu vou deixar os ingredientes certinho aqui embaixo no box de informações. O tamanho certinho da minha forma. Lembrando que se você não tiver essas forminhas assim, pequena, pode fazer numa outra forma que você tiver aí, tá bom? Então é isso, quem gostou, deixa aquele like aqui embaixo, compartilha com seus amigos e quem ainda não for inscrito, se inscreve aqui no canal para acompanhar todas as receitinhas. Um beijo, gente, até o próximo vídeo. Tchau!